Bora lá.
tarde, pessoal. Algumas pessoas pediram para eu falar um pouco mais sobre esse trabalho que está sendo feito com o Rottweiler. Que no vídeo tinha uma musiquinha de fundo e às vezes não era possível ouvir o que estava sendo falado sobre o treinamento, né? Ele é um cão que ele é um pouco reativo, ele não foi socializado, foi criado em uma casa fechada desde o início. Então, o que é que a gente fez? Para pegar a confiança dele, começamos a trabalhar com alimento. No início, nós chegamos na frente do canil e ele estava muito bravo mesmo. E não tinha jeito de entrar para tentar fazer alguma coisa. Então, toda vez que ele estava assim, a gente não entrava, a gente retornava. Chegava com a vasilhinha dele de comida, chegava na porta, ele não permitia contato, a gente retornava. Essa brincadeira durou 3 dias. Então, ele ficou 3 dias sem comer, porque ele não permitiu contato. No terceiro dia, ele já permitiu contato. Então, a gente pegou ele através do cambão. Pegou, saiu com ele. Ele estava mais receptivo. E aí, nós começamos o trabalho com comida, fazendo ele sempre ficar... ele sempre ficar calmo para ele receber o alimento. Ele só recebeu o alimento quando estivesse calmo, entendeu? Então a gente condicionou ele um pouco assim. Ele vinha todo afobado para comer. Só depois que ele sentasse e estivesse calmo, ele recebeu o alimento. E ele foi entendendo isso, que ele só poderia comer quando ele recebesse o alimento. Então, a partir do momento que a gente inseriu a comida, a relação ficou mais fácil. Ele começou a entender que eu e Bruno éramos a fonte de... que eram os provedores dele, né? Que através da gente que ele tinha alimentação. Então ele começou a ser mais receptivo a gente e começou a permitir um contato maior. Então a partir daí a gente começou a trabalhar ele. Então o que, é que a gente fazia? Tirava ele do canil, primeira coisa, levava ele para fazer... as necessidades dele. Então a gente escolhia um local, ele era levado diretamente para esse local, e nesse local ele fazia a fezes e urina, né? Só nesse local. No início ele queria demarcar o território, a gente teve que deixar um pouquinho porque ele tinha muita sensibilidade. Então quando puxava um pouquinho mais a guia, ele olhava feio para trás, para... com vontade de fazer alguma coisa. Então no início a gente permitiu um pouquinho, mas logo depois que a relação melhorou, ele já ia para um lugar pré-determinado e lá fazia as necessidades dele, né? E depois a gente dava várias voltas com ele, andava aqui bem para gastar a energia dele. Quando ele estava tranquilinho, a gente começava o trabalho. E aí manipulando eu e Bruno, alternando, e com alimentação, sempre de olho nos sinais, né, na leitura dele, porque no início era um cão que poderia a qualquer momento, a gente mexendo em algum ponto que ele não se sente à vontade, ele ter algum tipo de reação em face da gente. E aí o trabalho foi sendo feito assim, a gente controlando ele, dando alimentação quando ele estava calmo e começando a interagir com o meio ambiente que ele estava. Então, fazendo caminhadas aqui, posteriormente inserindo o elemento homem, uma terceira pessoa. No início ele ficou muito reativo, mas a gente começou a trabalhar isso, ele foi se adaptando. Posteriormente, a gente inseriu um animal. Da mesma forma, ele não recebeu bem, mas a gente foi trabalhando e ele foi ficando mais maleável. E por último, foi um gatinho. A gente botou um gatinho, ele ficou muito, com vontade muito grande de pegar o gato, mas a gente conseguiu, já dando um negativozinho oral, com um pouco mais de força, né? Ele entendeu que não era correto, e aí deixou de focar naquela situação e passou a focar na gente.
Aí o trabalho está sendo feito assim. É, nesse vídeo de hoje, a gente já vai ver o cão já num grau de evolução legal. Ele já permite o contato com humanos, já permite o contato com animal. Ainda não é o contato que a gente quer e talvez a gente nem atinja isso, porque ele é muito reativo. Mas ele já permite, antes ele não permitia nem estar no mesmo local que o animal e que o humano. E agora ele já permite isso, ele já fica próximo. Então, vocês vão ver no vídeo e eu vou passar mais ou menos a técnica que a gente utilizou para isso. Tá ok? Abraço.